Olá, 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 olá! Alci Costa Leite na área, tudo bem com você? Eu quero falar com você que está querendo comprar uma casa, fazer um investimento seguro, comprar uma casa que seja bonita, uma casa que seja elegante, uma casa que seja charmosa, uma casa que esteja dentro de um condomínio fechado de alto padrão, uma casa que esteja a apenas 15 minutinhos do Shopping Iguatemi de Sorocaba. Esta casa existe? Ela está aqui. Olha só que casa linda. 300 metros quadrados de área construída num terreno de 1.000 metros quadrados. Gostou, né? Eu sabia disso. Vem conhecer, você vai ficar extremamente satisfeito e vai fechar negócio comigo agora. Vem, vamos lá. Olha só. Olha só, vem. Por favor. Eu não falei para você que todos os detalhes do projeto arquitetônico desta casa foram pensados com muito carinho, especialmente para você? Dê uma olhada no charme desta lareira. Nos dias de inverno aqui no condomínio, você vai poder reunir os amigos neste ambiente que é integrado com toda a casa. Reunir para trocar uma ideia, bater aquele papo, tomar um bom vinho, que gostoso, né? Dá uma olhada nessa casa, realmente é ou não é um charme? E aí, gostou? Você quer comprar esta casa? Então não perca esta oportunidade. Passe a mão no seu telefone, ligue para mim agora ou mande uma mensagem no meu WhatsApp. Faça uma proposta, porque de uma boa conversa sai um bom negócio. E pode ter certeza que eu, Alci Costa Leite, vou ajudar você a comprar esta casa.